Esse é o melhor teclado que eu já tive na minha vida. E é claro que eu tô falando do Wacom 5075B Plus. Se trata de um teclado 75% com uma construção muito premium. Se trata de um teclado com 3 modos de conexão: Windows, USB ou Mac. Essas keycaps são maravilhosas. São impressas em plástico TBT Double Shot Injection no padrão ASA e ainda conta com diversas keycaps extras para que você possa personalizar do seu jeito. Conta também com knob de volume na cor dourada ou branca. Ele também é um teclado Gasket Mount, que basicamente faz o amortecimento durante a digitação, tornando assim mais confortável. Na sua caixa também acompanha um removedor de switch e de keycap. Aqui eu estou usando os switches Acu CS Silver e esse é o som desse teclado. E é por isso que